preguiçava? Em quê? Vem. Ninha. Tá dando banho na nininha aí, pudim? Vai se jogar, nininha? E se jogou? Tá gostoso, hein? Morde, pudim. Caiu de novo. Sushi. Que foi, nininha? Que foi? Que tem? Tá vidrado, hein? Que tem? Que tem que você tá desse jeito? Um cara catnip pra você? Ah, erva do gato? Você gosta do Lego? Hum? Você gosta de sushi? Hein, sushi? É sua irmãzinha? Ele também tem catnip?